Tava eu e o Pedro Quilô. Falei, mano, foi encher os balão Até d'água pode. aqui. Mas por que você foi encher balão Sei d'água? lá, velho. Acho que era pra jogar em alguém na rua. Mas, Ô, tipo, mas eu sei que eu assim, fui se fosse enchendo, jogar mano. em Eu lembro que no terceiro, quando encheu, eu desliguei e ele continuou Minha enchendo. Eu falei, o que que tá principal é isso, acontecendo? não. Aí, tipo, continuou enchendo, só que não era de água, mas não, era gás. Pum, estourou tudo preto assim. Eu falei, caralhada. Aí os caras olhou pra minha cara, olhei pra cara deles, eu falei. Mas como assim estourou preto? Tipo, de É, queimada? queimou, explodiu o bagulho. Só Eles peguei aquele lá. barulhão. Na Pum, a casa brinquete. inteira apagou, esse cara. Fodeu. Era Pra que nós você que vai entrar trabalha na com cabeça. toboágua, Esqueci. pra você que trabalha com. Tiro. Ah, mano, a Raze tá dando rage já. É foda essa Raze, Eu não vou hein? Mesmo jogar no esse jogo comecinho mais, do cara. jogo. Comunidade muito ruim. Eu não. Comunidade muito cansada desse jogo, véio. Sei lá, que nojo. SE. Nem fodendo. Eu quero mesmo. Nossa, marotou, marotou pra caralho. Que Boa. isso? O problema foi seu Não Jojo Fag, por último. é mesmo, o é Jojo melhor nunca deu você ficar conta na de B, nada. não? Pô, que coisa feia, Kaique. Você não vai nem querer saber o que eu acabei de fazer. Eu também joguei feio. Ué, é essa, Killjoy? Aí Ai! não vai não, né, Odir? Vamos só tirar a arma. Se quiser morrer pra bomba, você mata pra bomba. Jogo Caraca, nisso, mas hein? espectro acho que é, né? Vai ser pro player de Valorant Mobile, Gil? Vou. Vocês estão brincando, vocês estão rindo. Só espera. É meme? Passou, passou, passou a Jett. Molotov veio. Ai, Ai, veio, double door, double door, double door do jogo. Tem A. Pode crer. Ai, mano, não, peraí, vou dar um grito em algum lugar. Sem chance. Ainda bem que você é pro player. Vou fazer uma smoke pra você agora, Kaique. Jojo Fag nunca deu conta de porra nenhuma, perdemos. Jojo Fag, você vai ser o primeiro dia que você vai ter que dar conta, cara. Ele não dá conta de porra nenhuma, vai pra maquininha ainda. Mata esse cara, Jojo! Nossa, Jojo Mano, Fag. chill, velho, Que por porra é favor, essa? O cara é mano, ruim por favor. demais! O cara é ruim demais, cara! Ativou a skillzinha agora. O pessoal vai ficar brincando com Isso. você. Que cara ruim! Cara ruim, que cara horroroso da porra! Relógio aqui, velho, que tá atrapalhando. Eu peguei até Ele tirar o disse que eu não fone tô pra dando não ver bala. se ele reclamar. Mamar. 4 horas da tarde lá naquele motel bonito. Ai, eu odiei. Nessa eu nem via de onde que ela matou, mas beleza. Ô Reis, dá pra jogar sério aí, irmão? E? Dá pra jogar sério aí ou vai ficar nessa brincadeirinha aí? Mano, Só olha aqui, pra olha o bicho você, na mão! exclusivo. Ui! Japinela! Caralho! Você comprou É, vai entrar, vai entrar, vai entrar. Fechei a chama. Entrou, Kaique. Entrou, do Bodó. Uai, fodeu então. Salve bonito aí. Olha pra você ver, ó. Prospiu. Vou aí, ô passarinho maldito. Ah, tá. Tem mais aqui. Ah, meu reflexo é foda demais pra um ser humano normal trocar comigo. Ai, sei lá, velho. Esqueci, bateu brisa ruim. Tem fundo? Mas não entra na mira minha não, gente. Meu reflexo não é normal, já falei pra vocês. Já coloquei esse mais avançado. Passou. Tô com você. Ah, entrou, mano. Como assim? Double door não entrou. Double door não entrou. E não, então passou por onde? Ela passou por aqui, pelo fundo mesmo. Na hora Não, que eu não foi tomava, pelo fundo, não foi pelo tô fundo, não te foi pelo falando. fundo. Não foi pelo Impossível fundo, ter Gil. passado pelo double door. Não tem como Impossível tentar ter pelo passado pelo fundo, não double foi fundo. door. Se tiver replay, a gente baixa então, mano. Uai, ô Gil, ninguém troca o reflexo meu. Você entendeu que o reflexo não é Tá bom. sobre-humano? Aí mesmo. Boa. Será que vão testar os mesmos truques de sempre? Sempre. Na hora, o Jojo falou tudo embolado. É mesmo, Jojo. Parecia que tava engolindo pipa. Amoral, você morreu. Fênix vai vir ultado. Tem pra direito? Dois pra direito, Paulo. Ah, Já tinha tá nas na minhas costas, esquerda não também, avisava. ó. É, entrou no botão. Ela comeu meu rabo. Colou em cima. CTI, passou pro Ah, tem CTI. outro da boa. Você tá. Eu boto fé em Ô, você. Jordão. Spike plantada. Nossa senhora, é o 5K do maldito. Tá no fundo. Tá no fundo, jogo, eu fico parado Tira a do caixa, tira a caixa. Vai! Tem um aqui comigo. Abre. Nossa, eu tava estralando um dedo. Spike no chão, meio. PQP, viu? O cara ganhando meu reflexo Trocou. sobre-humano, velho. Como é que ele Teu cu conseguiu? tá com duas telas, você Não, pô. tá. Sofre o Ah, merda. não. Só pra mim que o Paulo tá Tá travando? travando, Tô travando meu piruzão no seu, Gil. Ah, velho, eu vou matar esse cara.
No smoke céu. Caralho. Atrás do bomb, você tá mais um. Costa. Não mata não, deixa eu fazer o ace. Não! Começou, mano. Eu não jogo mais com o Jojo Fega. Não jogo mais não, mano. Sério mesmo. Jojo Fega, todo dia eu falo isso pra você, mano. Eu... Tem um cara que tá assistindo na televisão lá. 50 pra cima do que ela fala. Pode, mulher. Jojo. Nossa. Peguei um. Não tinha como não avançar. Não tinha como não avançar. Boa, Paulo. Eu boto fé no C. Fé no pai que agora o nosso beijo sai, Paulo. Por favor. Sim. Achei que o nosso beijo ia sair agora, Paulo. O Jô vai gemer, gente. Minha conversa vai muito baixa, tem que ele vai gemer. Eu vou mutar aqui já. Ah, aí ele começou a... Jô, vou mutar aqui, você gemer aí. Vai dar para entrar um drop com música, velho. Perfeito. Ah, ô. Tchau. Mentira, não tô com música, não tô com música. Pediram pra falar que mentira, caralho. Eu não aguento, não aguento, eu não dou conta mais jogar com o Jojo Fag, cara. Motei o Jojo, mano, não sei o que ele tá falando. Tô doente, Dô, o que que você tem, Takashi? Nó? Ô, o G virou muito pro player, cara. Ó, 5k do G. Ah, ia ser o primeiro 5k que você fez, hein, G? No jogo, ninguém tá. Nossa, o cara matou eu. Ô, Jojo, você tá esperando Deus buscar você? Ah, vamos ver o Jojo fazer o clutch, vamos ver o Jojo fazer o clutch. O Jojo é muito ruim nesse jogo, que porra é essa? Pera aí que tá de Cypher aí, ó. Meu Deus, eu amo. Ele tá jogando no hospital. Tá vindo. Pega a ult aqui, Kaique. Aí. Primeiro usuário. Ai, meu. Que? Lago, você ganhou na sorte. Eu... jogando no volante. 110 na jogando no volante, vai tomar no meu... Eu tô jogando controle de Nintendo 3DS. Os caras falando Jojo carregando, exatamente, mano. Carregando pro fundo do poço. Ai, caralhado. Eu achei que você tinha acertado duas também. E eu vou pra onde, meu Deus? Ai, derrubou. Onde dois aqui, pá? Vai ativar o bagulho aqui, ó. Já te vi. Acho que não. Pelo menos eu comprei. Tá pra direita. A pistolona dele, gente. O Bolsonaro te deu uma arma, não é pra você ficar segurando e mostrando no churrasco de família, não. Tá trolando. Ah, trolei. Relaxa, Jair. Você treina. Zoeira, mano. Vambora. Vai. Tá atrás do bom, me ajuda. Jojo? Deus o tem. Ah, mas a outra tá longa já. Menos 40, mano. Nossa. Ah, olha, Paulo, eu tô vendo esse hack seu aí. Jojo jogando no tapete de dança. Resta um inimigo. Mais um. Vitória do Zapatão. Vamos!